Onde está o teu marido, irmã? Vem, sim. Vem. A irmã. Para ter o protocolo, ficar um pouco mais ativo. Onde está o teu marido? Está comigo. Chama ele. Vem. Eu quero congratular a tua fé. Não foi fácil você trazer esse homem aqui. Estou a olhar para si. Estou a ver um corrimento estranho. E que faz a irmã se sentir envergonhada como mulher. É verdade? Sim, não consigo conceber. Não consegue conceber. Isso te faz ficar envergonhada como mulher. Sim, pai. Você não se sente mulher. Sim. Não se sente mulher, não se sente completa. Sim. Porque para o homem, ele quer a semente, ele quer o apelido dele. Sim. Ele quer até ouvir a palavra, eu quero herdeiros. Mas você não está conseguindo dar esses herdeiros. E sofreu muita coisa por causa disso. Sim, pai. E se vocês estão juntos até hoje, é por causa da graça de Deus. Glória. É por isso que eu disse, quero saudar a tua fé e a tua persistência. Amém. Há um demônio que bloqueou o teu útero. E sempre que a irmã se encontra com seu marido, esse demônio entra entre vocês os dois. E a irmã começa a ter um corrimento muito estranho. Não quero descrever aqui, são coisas que só a irmã pode saber. Mas é uma coisa muito, muito estranha. Sim. Muito estranha. E depois daí a irmã se sente como se não fosse ninguém. E depois, de vez em quando, o homem reclama como se tivesse uma coisa a lhe morder. A lhe morder. A lhe morder. Sim, pai. É como se tivesse umas lâminas a tentar cortar a ele como homem. E nada... Sempre que se junta como marido e mulher, depois da vossa intimidade, é como se tivessem coisas a morder a tua masculinidade como homem. É verdade. É verdade? É verdade. O Senhor me disse que orar para vocês e parabenizar o irmão por não deixar esta mulher. Quando eu orar por ela hoje, ela vai ficar liberta. E o Senhor me disse, mesmo para vocês virem aqui hoje, houve muita coisa que falaram acerca do ministério e acerca do apóstolo. Amém. Muita coisa. Amém. Até a irmã só disse, estou a insistir em ir. Amém. Vou ver o que vão dizer, o que vão falar. Amém. Mas disseram, até hoje, quando você disse, vinha para lá, disseram, é melhor você não ir para lá. Amém. Disseram muita coisa, mesmo acerca de mim, acerca do ministério. Amém. Muita coisa, muita coisa. É verdade, inclusive, pai. Porque você é uma espécie de banco, está a perceber? Amém. Entendo o que estou a dizer. Amém. Não vou aprofundar, você é uma espécie de banco. E não se preocupe, o Deus de quem sou e a quem sirvo vai provar para as pessoas que criticavam a tua fé, de que ele é um Deus que é capaz de dar filhos a uma mulher que não tem. Eu creio, pai. E remover a humilhação. Eu creio, pai. E este homem aqui vai ser muito abençoado hoje. Inclusive agora, não chore, vocês vão ter filhos juntos. Inclusive o Senhor me disse para orar pelo teu joelho da perna esquerda e remover, tem uma dor que te incomoda muito nesse joelho. O Senhor se removeu completamente. Depois o Senhor me disse, olha para ele, eu vi o irmão a conduzir carros muito grandes, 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 grandes. O Senhor me disse, ora pelos projetos dele. Assim que eu oro por si, seu trabalho, seus negócios, seus projetos vão começar a partir de hoje a prosperar. Amém. E você vai ser muito próspero. Amém. Todo bloqueio na vossa vida é removido hoje. Eu vejo vocês a serem grandes amigos. E vejo o irmão a brincar com o rapaz, a dizer assim, até inclusive o rapaz vai ser muito parecido contigo. Amém. Muito parecido contigo. É pelo Espírito de Deus. Leva nas mãos da igreja. A irmã não está admirada em eu ter chamado a ti, estou a explicar essas coisas. E alguém que vê sua barriga assim, até por pensar, essa mulher está grávida, sem saber que você não consegue engravidar. Sempre perguntam, pai, se estou ou não. Livre em nome de Jesus. Vamos estar resolvidos.
Louvado seja o nosso Senhor. Eu neste momento chamo-me João Paes. Estou aqui numa cruzada com o apóstolo Honório e dizer que ele orou por mim, orou pela minha vida, orou pelos meus projetos, inclusive orou pela minha parceira, que neste preciso momento ela está aqui presente, e gostaria de agradecer a Deus por ser maravilhoso e dizer que estou muito feliz e acredito que todo aquele que crê em Deus e crê nas suas realizações, tenho a certeza que pode dar certo. Eu sou testemunho e garanto isso de livre, espontânea vontade, em nome de Jesus Cristo. E o pastor deixou ficar profecias muito importantes e que afetou muito a nossa vida, que afetou sobretudo a vida da minha parceira, e acredito que nós iremos voltar aqui para testemunhar na presença do Honório o milagre que irá acontecer nos prazos que Deus estabeleceu, usando a voz dele, usando o nome dele. Amém. Ei, estou muito feliz, satisfeito. E eu aconselho todos a seguirem Jesus. Só com Deus é que é possível tudo dar certo.